Capoeira is an Afro-Brazilian art form that was developed by enslaved Africans in Brazil at the beginning of the 16th century and used as a tool for liberation, expression, and personal growth. It is known for its acrobatic and complex maneuvers, often involving hands on the ground and inverted kicks. It emphasizes flowing movements rather than fixed stances. The jinga, a rocking step, is the base where everything starts and returns to. Capoeira was outlawed in 1890, and through the efforts of the father of Capoeira Regional, Mestre Bimba, was reinstated in 1930. This is the story of the preservation of Capoeira and its rich history and traditions by his children and disciples. This is the story of Fijos de Bimba. Meu nome é Manuel Nascimento Machado, mas desde quando eu nasci que meu pai me chama de Nenel, ou Seu Nel. E na capoeira, apesar de que ele colocou o nome de batismo de Sá Pererê, mas nunca ninguém me chamou por esse nome. Então ficou Nenel, e hoje reconhecido como Mestre Nenel na capoeira do mundo. O lobo me enganou. O lobo me enganou. O lobo me enganou. Let's all try to say this again. And don't rush. If you say it fast, then you don't get the Meu nome é Leonice, apelido de capoeira Preguiça. Reiniciei na capoeira em 87, com 11 anos de idade. Eu me formei em capoeira em 95. Recebi o lenço azul, a medalha. E para mim foi um dia muito importante estar me formando em capoeira. Porque minha vida toda foi e é em capoeira. Então, esse dia foi muito bom para mim. Um dia muito feliz. Ai, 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 que bebê, olá, ela. My name is Ricky Lawson. My nome de guerra, my nickname in capoeira is Malandro. I started capoeira in 1997 at the age of 16. In August of 2013 was my entrance into Filhos de Bimba Escola de Capoeira, where I also received my blue scarf or lenço azul and became the first African-American to become formado under Mestre Nenel. Marinalva Nascimento Machado, mais conhecida como Nalvinha. Tenho um nome de capoeira, mas ninguém me chama assim, Rosa Rubra. Todo mundo só me conhece por Nalvinha, tanto na capoeira como no samba de roda. Abainé Silva Machado.
tenho 15 anos, nasci em 11 de abril de 2004 e esse ano completo 9 anos de capoeira. Meu nome de guerra é Simba. Oficialmente, eu iniciei em 1966 e me formei em 67, recebendo meu lenço azul e minha medalha de honra ao mérito, no mês que eu estava completando 7 anos de idade. Quando a gente começou a resgatar o trabalho do meu pai, no comecinho dos anos 90, eu e o meu parceirão, o finado Fred, que Deus tenha ele em bom lugar, Fred, ele era uma pessoa super inteligente, tinha uma visão muito bacana, muito ampla sobre o trabalho do meu pai, sobre a capoeira regional. Inclusive, foi uma das pessoas que mais me incentivou a retomar o trabalho do meu pai, né? O trabalho do Bimba. E aí, para isso, a gente começou a criar algumas festas para chamar, para convidar os alunos do meu pai, para poder fortalecer, né, a nossa visão, o nosso sentimento, que a gente queria realmente reconstruir do trabalho do meu pai. Sempre nas Filhos de Bimba teve o show cultural. E nós apresentávamos o samba de roda, capoeira, maculelê, a puxada de rede. E meu pai tinha várias sambadeiras, né, para fazer a apresentação. E eu via as mulheres sambando, achava bonito, e aproveitava a hora que meu pai estava tocando viola e ficava sambando no quarto, sozinha. Eu aprendi a sambar vendo as mulheres ensaiando sozinha no meu quarto. E um dia eu falei para ele que eu queria sambar no show cultural. Ele falou assim, mas você não sabe sambar. Eu falei, sei sim. Ele falou, então tá, você está dizendo que sabe, eu vou botar você para sambar. Aí chamou a minha mãe e pediu que ela fizesse uma roupa para mim, porque eu tinha 7 anos. Pediu que fizesse uma roupa do meu tamanho, né, que coubesse de mim. E minha mãe fez essa roupa. E aí fiquei assim, muito ansiosa, né, queria que chegasse logo a hora para mostrar a ele que eu sabia sambar. E foi assim, de noite, na hora do show, eu vesti a roupa de baiana e sambei. E ele ficou assim admirado, porque ele nunca tinha me visto sambar. Ele falou assim, ela sabe sambar mesmo. E daí nunca mais parei, estou até hoje sambando. Em 98 eu recebi o lenço vermelho, passei pela emboscada. E também foi um dia importante para mim, porque só tinha eu de mulher na época. E tinha vários homens, então para mim como mulher, para mim foi muito bom, porque a mulher é capaz de passar também pela emboscada, estar lá junto com o homem, com os homens, e lutando igual para igual. E uma das primeiras festas que a gente criou, foi em 91, foi a Zumbimba, que é a junção dos nomes, né, de dois grandes reis negros, o Zumbi, dos Palmares, que é super conhecido na nossa história, e o Bimba, que é o nosso patrono, é o nosso guia, o nosso rei maior. Então a gente juntou Zumbi com Bimba e fizemos a Zumbimba. E que nessa festa, normalmente, a gente não só teve o objetivo de juntar, de rejuntar os discípulos do meu pai, mas também de mostrar para a capoeira, já a início, a capoeira da Bahia, a capoeira baiana, o trabalho do meu pai, a capoeira regional. E a Zumbimba, no início, foi uma coisa, né, típica da Bahia mesmo, a gente fez para os discípulos do meu pai e para toda a capoeiragem da Bahia. E isso deu certo, graças a Deus, começou a se espalhar pelo Brasil. Hoje é adotado por outros grupos de capoeira também, tem Zumbi em vários lugares hoje, no Rio Grande do Sul, em São Paulo, no Rio, e já no exterior também, e aqui.
Além de ser uma arte marcial, ela nos dá muita educação, reflexões sobre a vida e o poder de união entre as pessoas. Desde novinha, com meus 11 anos, eu treino capoeira. E quando chegou esse dia de passar pela emboscada, para mim foi tranquilo, não fiquei nervosa. Tentei fazer igual, igual a eles, os homens. E me senti bem. O que eu pensava ali é se acontecer comigo na rua uma briga, qualquer coisa, eu saber também me defender. Então, para mim, eu fui mesmo, com coragem mesmo, força mesmo. Sim, a gente tem que estar sempre preparado em qualquer lugar onde a gente estiver, em um bar, em uma esquina, em qualquer lugar a gente está preparado, sempre de frente para a porta, olhando, quando for entrar, for para uma festa, está ali olhando se tiver algum incêndio, onde saber onde sair, tudo isso. Ter uma leitura em relação a esse laço, Brasil-África, meu pai, África. Eu tenho uma leitura de que tudo no mundo, inclusive os seres humanos, todos vieram da África de alguma forma. Toda a música, toda a cultura, as pessoas, eu tenho essa leitura de que tudo tem origem na África. E, em especial, a capoeira, eu acho que ela foi originada, né? Foi embrionada na África, mas nascida na Bahia, no Recôncavo Baiano. E meu pai, como ele nunca teve muito acesso à escola normal, às universidades, etc., ele sempre foi um cara que a gente chama assim de matuto, no sentido de raiz. Bom, a forma dele se vestir, a forma dele falar, a forma dele cantar, o próprio instrumento dele, ele conserva ainda com as características bem original, africana. E a forma dele passar a cultura, que a gente fala assim, passar a cultura de mãos em mãos, na metodologia criada por ele, o primeiro passo é ele pegar na mão da pessoa para gingar. Então, isso é um costume altamente africano, é um costume das tribos de repassar a sua cultura de mãos em mãos, mas no sentido não só de mãos em mãos, no sentido figurado, mas no sentido mesmo físico. Então, teve vários aspectos que meu pai conservou dentro do trabalho dele, mas que tem um laço diretamente com a África. Vamos ouvir agora o hino da capoeira regional da Bahia, tocado pelo mestre Dino. Great honor because particularly this year I have the Família de Bimba, the Mestre Bimba's family, his Mestre Bimba's son, Mestre Preguiça, Abayane or Simba, and also Rainha Novinha, which they bring the legacy of Mestre Bimba not only to the United States, but also as a global reference for capoeira regional. Em
em 2010, eu tive uma grande surpresa na minha vida e receber o lenço branco, que é a última etapa da capoeira regional, é o lenço branco. Então, eu sou uma pessoa muito feliz de ter chegado ao lenço branco, à capoeira regional. Não tem como não, Marano, pelo seguinte, se eu falar, por exemplo, assim, a capoeira regional, as pessoas olharem e ver alguém fazendo cintura desprezada, por exemplo, então você vê que ali, e não é, tem caras que fazem isso e não é da capoeira regional, entendeu? Então, isso é um assunto que não tem como você, através de palavras, fazer com que as pessoas se identifiquem. A única forma mesmo é falar, olha, o que vai distinguir a capoeira regional das outras capoeiras é o método, os seus rituais, né? Nem os princípios você não pode falar isso. Porque hoje tem outras capoeiras também que seguem os mesmos princípios. Então, no fundo, hoje o que a gente pode ter a leitura... O que é a capoeira regional? A capoeira regional é o método, principalmente criado pelo mestre Bimba, e o que se tornou-se tradição através dos rituais, de batizado, de formatura, etc. Então não tem como identificar, não. Porque para a gente, a gente só poderia identificar a capoeira regional se a capoeira regional fosse um estilo, que muitas pessoas falam, cometem esse pecado, não é. Por isso que a tendência de muitas pessoas hoje é falar assim, ah, a capoeira angola é aquela capoeira que joga mais lento, mais no chão, e a capoeira regional é aquela capoeira rápida, mais em pé, mais atlética, sabe? Porque eles estão tentando identificar, olhando, e isso não existe, nunca vai existir, graças a Deus. Responsibility for me to help them preserve and transmit this culture that Mestre Bimba left. Olha, eu tenho trabalhado esses últimos anos, principalmente porque a idade está chegando, a fila vai encurtando, e a minha maior preocupação, que nunca foi ganhar muito dinheiro, nem ser famoso, nem ser o primeiro, nem único, nem o mais importante, não. Mas eu
vesti essa camisa, eu peguei essa cruz de tentar, pelo menos, preservar todo o legado do meu pai. E eu espero muito que, através da Filho de Bimba, através do próprio capoeira, a gente consiga, um dia, realmente, eu respirar fundo e falar, poxa, consegui realizar meu principal objetivo de vida, que é a preservação da capoeira regional. Um dia eu quero poder, assim, agora eu posso ir encontrar com meu pai, agora eu posso ver Deus, porque a capoeira regional não está mais ameaçada de entrar em extinção, como foi o caso quando meu pai morreu, que até eu escutei alguns discípulos dele falar assim, ah, a capoeira regional foi no caixão junto com o mestre. Eu não quero ouvir mais isso, né? Eu quero um dia descansar em paz, sabendo que ninguém nunca mais vai falar se a capoeira regional está morrendo. Não. Pelo menos tem as Filhos de Bimba, o projeto capoeireiro, dando seguimento a isso. E eu espero muito que isso influencie também outras pessoas que se dizem ser regional, mas você, quando olha profundamente, vê que está faltando muitas coisas ou algumas coisas em alguns grupos. Então, eu espero muito, muito mesmo que, no futuro, assim como tem reconhecimento de outras linhagens de capoeira, que as pessoas falam assim, ali a capoeira tal, a capoeira tal, a capoeira tal, e a capoeira regional. Isso eu quero, com certeza, é um dos meus objetivos e esperança de futuro nas minhas linhas.